Pronto, estamos gravando, tá? Então, a gente está hoje fazendo um resumão dos últimos governos a partir do Lula, tá? E aí, a gente pode lembrar, então, eu estou fazendo aqui, os que estão para o finalzinho, né, que estão devendo trabalhar ainda, podem escolher esses governos, podem fazer um texto, Lula, Dilma, Temer e Bolsonaro. As referências bibliográficas são essas daqui. Então, vocês têm que escolher três textos desses daqui. Não podem escolher outros, tá bom, Felipe? Não pode pegar outra coisa na internet que não esteja aqui. Só valem esses, tá? Só valem esses mesmo. Aí, o que a gente pode pensar? Uma coisa interessante. A gente pode pensar o seguinte. No texto esse que compara o governo Lula com o Fernando Henrique Cardoso, ele já chama a atenção do quê? Que o Lula, quando estava... quando era oposição ao governo Fernando Henrique Cardoso, ele fazia várias críticas em relação à falta de financiamento para a educação. Só que o governo Fernando Cardoso, por exemplo, ele cria um dispositivo que é a DRU, tá? Que é muito importante, que é a desvinculação de recursos para a União. Então, uma conquista que a gente teve com muito custo, né? Quem acompanhou essa disciplina, mais ou menos, a gente viu que isso foi difícil a gente conseguir a vinculação de recursos para a União. O que quer dizer isso? Que o governo federal se comprometa, quando a gente fala de dinheiro para educação, normalmente a gente pensa assim, quem é a responsabilidade, né, dos entes federados? Então, é um pacto federativo. Mas a União tem um papel muito, muito importante. Por quê? Porque é a União que é mais rica, né? O governo federal que é o mais rico. Então, a gente espera que o governo federal esperaria, né, o que a gente gostaria para construir um sistema nacional de educação seria que a União colaborasse mais, tá? Então, um eixo importante para o debate, tá? Vou fazer aqui um resuminho. Eixo importante para alinhavar os últimos, os governos mais recentes, é o quê? A questão da como, aí vocês podem ler também, eu vou botar aqui na bibliografia, a gente pode chamar de apostila que eu preparei, né? Com os conceitos fundamentais para a disciplina, tá? Para estudos de políticas públicas da educação. Então, esse também é um texto importante para vocês consultarem. Vocês podem até botar na bibliografia, mas ele não vale como um texto, tá? Porque não é um texto acadêmico. Então, o que a gente está interessado o tempo inteiro é como construir, esse é o objetivo da disciplina todinha, né? Como construir um sistema nacional de educação, que a gente chama de SNE. Tá? Um Sistema Nacional de Educação. Como construir isso, né? Então, a gente tem os marcos legais que a gente conseguiu. Uma coisa importante para construir é financiamento. A gente precisa de marcos legais. A gente conseguiu? Conseguiu. Quais são? Constituição Federal de 88, LDB de 96, né? E estou fazendo um sobrevoo assim para vocês se entenderem nos textos que vocês vão fazer o trabalho. LDB de 96 e Plano Nacional de Educação, né? Esses são os três marcos legais que são fundamentais para a gente montar um Sistema Nacional de Educação, né? A gente precisa dizer o que a Constituição de 88 diz. A Constituição de 88 diz que a educação é obrigação do Estado e dever da família, né?
Então, isso é uma coisa muito importante. E diz também que a educação básica é direito público subjetivo, uma coisa que a Isa ficou muito atentada para isso e já entendeu isso direitinho. Então, essas garantias são muito importantes. A LDB, ela faz outra coisa, assim, ao mesmo tempo, tanto a Constituição Federal quanto a LDB, que tem essas coisas positivas, outra coisa muito positiva. Então, o que elas fazem de positivo? Olha, obrigação do Estado, Estado com letra maiúscula, né? Vinculação de recursos. Vamos botar assim, olha. Espera aí. Pontos positivos destes três marcos legais: obrigação do Estado, vinculação de recursos para a educação. Destinação de recursos direto para as unidades escolares também é uma coisa legal. Tem outras coisas legais que eu não estou me lembrando, mas tá. Agora tem pontos negativos. Outro ponto positivo é ter metas a serem alcançadas como projeto de Estado e não de governo. O que quer dizer isso? Quando a gente fala no PNE, o PNE é muito importante porque são metas, opa, são metas que duram 10 anos, entendeu? Então, independente, em tese é isso, né? Independente do governo, qualquer governo dentro daqueles 10 anos vai ter que ter um compromisso com as metas, ou deveria ter, tá? Então, isso é muito importante. Os pontos negativos são os três marcos garantem a possibilidade de investimento público na rede privada. Isso aí é um negócio que a gente discutiu desde 1932, que isso estava lá no plano, no manifesto, e a gente não conseguiu tirar. Isso é um ponto negativo. Outro ponto negativo é a divisão de responsabilidades entre os entes federados. Quem sabe isso aqui? Como é que é? Tanto na Constituição quanto no, na LDB tem isso. O que é que vocês sabem disso? Divisão de responsabilidades entre os entes federados. Lembram disso? Alguém lembra? Algum de vocês? Professora, eu lembro vagamente, né, que o Fala. Estado, o federal, ele tem que cuidar do Estado, das universidades federais, escolas federais, o município fundamental, se eu não me engano, do fundamental, e o ensino médio era. Pera, eu lembro, mas fugiu a palavra. Só falta um. Ente. Esqueci. Ué, a gente, quais são os entes Eu falei federados? A federal, União, municípios isso. e. União, Ei, Vande! oi, professora. Vande, chegou embora. Estamos fazendo promoção Sim. de final de ano. Ai, ajuda. Uhul.
Tá bom. Uhul, promoção. Então, a gente está fazendo a seguinte promoção. Gente, essa promoção vai ficar aberta para todo mundo, não tem problema. Quem passou está feliz, né? Não tem problema, a gente está fazendo nada de errado. Olha só, a promoção é a seguinte: fazer um único texto, escolhendo três desses textos que eu botei aqui embaixo da bibliografia, tá? E comparando e fazendo um apanhado geral desses três textos. Tendo que citar três textos. Aí, para ajudar vocês, eu estou fazendo um resumão desses. Estou fazendo assim um colchão geral para ajudar vocês a fazerem, lembrando algumas coisas. Então, a gente está lembrando aqui, olha, para construir o mais importante para todos o trabalho de vocês é pensar que a meta, a bússola é como construir um sistema nacional de educação, né? E aí, a gente precisa dos marcos legais, que são esses três aqui, os principais, né? A gente pode botar aqui principais, que aí depois tem uma opção de outros marcos, né? Principais marcos legais, são esses aqui, tá? A Constituição Federal, LDB de 96, e o Plano Nacional de Educação de 2014. Quer dizer, a gente tem dois, né? O de 2000. E um e o de 2014, que é o vigente, 2001 já acabou, né? Mas é interessante porque o de 2001 foi até 2011, isso está sendo gravado, então vocês podem escutar depois com calma, e o de 2014 vai até 2024. Na verdade, vai até 2024, 10 anos, né? 10 anos. Então, dá para a gente pensar, você vê, esse Plano Nacional de 2001 até 2011, ele pega todo o governo do Lula, né? E as metas não foram atingidas. Por que que eu estou falando tanto assim? Porque a gente vive num mundo muito polarizado em que é muito fácil ficar falando assim que o Lula é a grande salvação, o Bolsonaro é o grande. Não é assim, tá? As coisas são mais complicadas do que isso. Seria ótimo se a gente pudesse, todo o mal tivesse concentrado numa pessoa, a gente tirava essa pessoa e o mundo ficava todo bom de novo, que nem aquela música do mal será cortada a semente e o amor será bonito novamente. Não é assim, tá? Então, isso aí é uma coisa muito estrutural que já veio desde antes. Isso aí que eu acho que é importante vocês terem, que eu gostaria de ver vocês entendendo isso, tá? E aí a gente tem os pontos positivos, que foi a obrigação do Estado com a educação, Ah, outra coisa que a gente ia falando aqui, acabou esquecendo. Ó, peraí, selecionar tudo, justificado. Educação básica como direito público subjetivo, né? O tema aí que a Isa gosta, com toda a razão, que é super importante. A vinculação de recursos para educação, né? Que são os 18%. 18%. Aí foram ganhos que a gente teve, né? Da União e 25% de estados e municípios. Ô, gente, eu queria também outra coisa. Hoje, o que vocês tiverem de dúvida, por mais estúpida que seja, tipo assim, ah, não vou perguntar, que é muita burrice, pode perguntar, porque ninguém é obrigado a saber nada disso. E a gente está na escola, na faculdade, num lugar de aprender para aprender. Né? Então, a gente tem direito de fazer. Ai, professora, eu confundo, entes federados, o que é mesmo? Qualquer coisa, tá? É para perguntar. E depois tem aquele textinho que eu fiz também que vai explicando tudo direitinho. Então, direito público subjetivo, a gente sabe, a Isa adora explicar isso, mas eu vou explicar rapidão para não também não encher só para a Isa. Toda hora tem que falar disso. Que é o quê? Se não encontrar como é a obrigação do Estado, se a gente não tem vaga, o governo é obrigado a dar, tá?
tem que pagar para a iniciativa privada oferecer. Todo mundo tem que estar na escola. Aí, se vocês compararem essas coisas, por exemplo, com as metas do plano, vocês vão ver o é. Então, mas essas coisas não estão alcançadas, não estão, não foram alcançadas no governo Lula, não foram alcançadas no governo Dilma, nem muito menos nos outros, tá? Pontos negativos: os três marcos garantem a possibilidade de investimento público na rede privada, isso é péssimo. A divisão de responsabilidades: então, a gente ficou com ensino fundamental, cabe aos municípios, ensino médio aos estados e a União cabe dois pontos: avaliar, e aí a gente tem um sistema nacional de avaliação, isso é uma marca do neoliberalismo, né? Eles não dão as condições, mas avaliam aquela coisa do accountability, né? Então, assim, eu não ajudo nada, mas eu digo, olha, as condições estão iguais para todo mundo aí disputar, quem é o melhor vai ganhar uma medalhinha. Mas vocês se virem aí, se engalfinhem aí para conseguir ser o melhor, tá? Então, criou um sistema de avaliação nacional super bem montado, que consome um monte de dinheiro, né? E que, assim, é ruim. Por exemplo, o professor Cláudio é contra o sistema de avaliação, faz muitas críticas. Eu não sou contra, não. Acho que é legal ter sistema de avaliação. É importante a gente fazer diagnóstico para melhorar as condições. Senão, a gente não pode acompanhar as metas. A gente precisa ter uma avaliar para ver se a gente está indo num bom caminho. O problema é que a gente avalia. Diagnostica os problemas no Brasil, na educação brasileira, e não faz nada, entendeu? E não faz as mudanças. Aí é dinheiro rasgado, no, dinheiro, rasgar dinheiro, tá? Então, cabe avaliar, cabe subsidiar qualquer instituição federal de qualquer etapa e modalidade, tudo que for federal e só o que é federado e suplementação, tá? Ou seja, ela vai suplementar caso haja necessidade dos outros tá. Esses são os principais marcos legais. A gente pode botar também aqui vamos botar mais um, sabe o que é? Política de fundos. Ah, vamos botar política de fundos de como outro negócio à parte. Aí a gente está botando assim, principais marcos legais. Além dos marcos legais, tá? A gente precisa ter. Não adianta só os marcos legais, a gente precisa ter financiamento, né? Olha aí a dislexia, ó. Financiamento. Professora, outro dia eu percebi que você estava lendo uma palavra que estava escrita, você falou uma outra palavra, eu falei, ah, é igual eu. Você vê? Eu Eu me senti, sobrevivo, Flávia. eu falei assim, ai, eu falei assim, eu me senti igual, porque às vezes Contemplar. eu leio e eu acabo falando outra coisa que não tem sentido, não Mas a tem. gente sobrevive, não é? Sobrevivo, Não, não sim. morre por causa disso, não. Não, não, dá Professor, tudo certo. vai dar tudo certo. É um outro jeitinho de Olha, ser. Fala, licença. Eiza. No caso, o financiamento vai ser a questão do trabalho, né? Porque se ele ajudou ou não, ou se ele melhorou ou não os governos para a educação, no caso. Olha só. Porque o que acontece é o seguinte, vocês têm que entender, não adianta nada a gente ter isso tudo no papel, bonitinho, as metas maravilhosas e tal, se a gente não tem a porcaria da grana. Não adianta nada, né? Então, financiamento, a gente tem, vamos lá, com calma aqui.
A gente tem dois pontos, tá? A gente tem a política de fundos, tá? A política de fundos, como a gente viu, que é o Fundeb, né? O Fundef. Fundeb permanente. Eu tenho que concentrar muito para não errar quando eu falo. Política de fundos, o que, que ela faz? Ela equaliza por baixo, tá? Ela redistribui a pobreza e garante que a União não precise complementar muito. Tá? Ela faz uma economia para a União. Isso aí, Vandi aprendeu direitinho naquele gráfico, até me corrigiu. Tá? Então, a gente tem isso. Uma coisa negativa dos fundos é a DRU, né? Que é desvinculador de receitas da União. Tá? Desvinculador, tá certo. Se eu escrever alguma coisa errada, vocês me falam. Vejam lá. Que faz o quê? Anula a vinculação dos 18%, a vinculação constitucional dos 18% da União para a educação. Caramba, olha que feio. Tá? Então, a gente tem esse panorama aqui, tá? Uma coisa importante, que essa coisa do... pode falar, gente, não precisa perguntar, não. Pode falar. Professora, sem querer te interromper, mas a senhora botou ali, anula a vinculação constitucional dos 18. Por exemplo, eles decidem assim, não vai ter esse 18% investido, então... Ah, tá, entendi. Não é surreal, gente. Já são 18%, ainda quer tirar, quer desvincular. É surreal demais. Quer dizer, o que a gente vê? A União cabe só fazer, avaliar, subsidiar as instituições federais, que são pouquíssimas, né? E suplementar a partir desses 18%. Com esses 18%, ela tem que fazer tudo isso, tá? É bastante coisa. Então, o que ela faz? Ela, de vez em quando, fala assim, pandemia, não posso dar os 18%. Copa do Mundo, não posso dar os 18%. E não tem mocinho nessa história. Esquerda e direita fizeram uso da DRU. Entendeu? Todos fizeram uso da DRU. Então, sacanagem, tá? Então, o marco, vamos botar assim, ideologia neoliberal. Que aí todo mundo fala, esse negócio de neoliberalismo, qual que é a ideia principal? A ideia principal é o quê? Estado mínimo, né? Que é se desresponsabilizar das suas funções clássicas e terceirizar. Entendeu? Então, o que é? Qual é a lógica do neoliberalismo? Olha, chega de Estado paternalista, eles falam, né? Não é o Estado que tem que pagar a educação, cuidar de tudo, de saúde. É muita coisa para o governo fazer, entendeu? Então, a gente terceiriza a SEDAI, terceiriza a companhia de luz, terceiriza as escolas, terceiriza, entendeu? Bota tudo para o privado fazer. Quando a gente bota para o privado fazer, o que acontece? A gente tem que pegar o dinheiro público para dar para o privado fazer. Essa é a lógica, entendeu?
Então, assim, desde dos anos 90, né? Qual foi o marco? A partir dos anos 1990, reforma administrativa Bresser Pereira, governo Fernando Henrique Cardoso, tá? Que o PT falava absurdo, absurdo, depois manteve tudo direitinho e ainda aprofundou, entendeu? Porque aprofundou muito tudo isso, usou a DRU, ampliou essa política de fundos, fortaleceu ainda mais o sistema de avaliação. Então, o que que eles fazem? Eles terceirizam tudo. Então vamos fazer aqui, olha, Estado mínimo, quais são os. Isso, sabe que eu gosto de fazer isso? É um exercício legal para mim também, porque a gente fica tendo que pensar como é que faz, né? Como é que organiza o pensamento assim para fazer uma coisa sintética. Então, faz Estado mínimo, que quer falar uma coisa importante que eu já acabei de esquecer. Não. A contabilidade, eu acho que é assim que se escreve, posso estar errada, tá? Avaliar, cobrar e punir, ou punir, contrário de punir é o quê? Qual o contrário de punir? Premiar, avaliar, cobrar, punir e premiar. Os resultados. Sem oferecer condições materiais para o trabalho. Se realizar. Então, eles não ajudam nada e cobram, entendeu? Através do IDEB, que foi a invenção do Lula, né? Por exemplo, que aí cada escola tem uma nota, tudo tem nota, entendeu? Tudo tem nota. Então, esse é o cenário que a gente tem. Então, isso foi uma coisa que foi implementada no governo do Fernando Henrique e vai ser. Na verdade, intensificada no governo Lula. Ele não faz nenhuma ruptura importante em relação a esse quadro. Ele aprofunda isso, né? Sempre destinando menos do que a educação precisa. E aí, esse texto aqui vai justamente falar da comparação do Fernando Henrique Cardoso com o Lula, falando que tem mais continuidade do que descontinuidade. No governo Dilma, a gente tem a crise, aí a gente. Outro tema importante também, quer ver? Olha, deixa eu ver aqui. Com poucos recursos, né, para a educação pública, o que que a gente tem? Política da expansão de cobertura, ou seja, quantidade, a gente abre mais vagas, né? Sem qualidade. Isso foi no governo Dilma, né? Que a senhora tinha explicado na aula, eu lembro. Isso foi em todos, Em todos. tá? Professor, Resultado. quantidade. Só corrige quantidade lá na. Ah, obrigada. Nada. Eu faço também. Quantidade sem qualidade. Que significa o quê? A famosa expansão precarizada, tá?
Então, o que aconteceu? Como é que foi dada a expansão precarizada? A gente pode dizer assim, Fernanda Henrique Cardoso. Opa! Fernanda Henrique Cardoso promoveu a expansão precarizada do ensino fundamental, né? Lula promoveu a expansão precarizada de qual etapa de ensino, gente? Superior, né? Ensino superior. Né? Porque está precário, não está? Vamos combinar. Já estava antes, não foi Bolsonaro que destruiu tudo, o império, as faculdades maravilhosas que o Lula desenvolveu. Não foi isso. O Bolsonaro só, na minha opinião, só piorou que já não estava bom. Ele conseguiu piorar bem, né? Vamos combinar, conseguiu piorar bem. A Dilma expandiu precariamente o quê? Técnico, né? Ensino técnico, vocês estão sabendo, ó. Tô tentando. Ensino profissionalizante. Tá? Temer, com a reforma do ensino médio, o que ele fez? Expansão precarizada do ensino médio. Olha que beleza, né? E Bolsonaro não conseguiu expandir nada, né? Bolsonaro teve uma retração de todos os níveis, tá? É, lembrando que a expansão precarizada favorece a expansão da iniciativa privada, né? E aí tem isso super bem colocado, eu acho, no autor que fala sobre o Pronatec, que fala da estatização da quantidade versus privatização da qualidade. Eu acho isso tão interessante que ele fala. Vocês entendem isso? O que vocês entendem com isso? Favorece a expansão da iniciativa privada, que gera a estatização da quantidade, né? Ou seja, tem vaga para todo mundo está na escola. Né? Nem é tão verdade, mas aumentou bastante. Então, em termos de quantidade, o Estado garante a quantidade. Mas, se você quer qualidade, você tem que ir para o privado. Isso que está acontecendo. Isso tudo está dentro da lógica neoliberal, tá? Ideologia neoliberal. Isso aqui tudinho é ideologia neoliberal, tá? Então, a gente está nesse marco. Não tem jeito. Aí a Dilma teve o Pronatec. Então, o que que eu estou pensando? Então, aí vocês, a partir dessa explicação geral, a gente tem o governo Lula que aprofundou, ele faz, aprofunda o Sistema Nacional de Avaliação e o a contabilidade, né? Responsabilizando os professores, dando nota assim. Né? Então, a escola que não aprova tem menos recurso, e é assim, é punição e premiação, né? É uma loucura, né? Você avalia a escola que está com mais dificuldade, que você faz? Dá menos dinheiro para ela. Caramba, tá? Então, faz isso. E medidas populistas, né? Assistencialistas. Então, a gente tem aqui, eu na minha opinião pessoal, né, um assistencialismo de esquerda, né?
E agora a gente tem um assistencialismo de direita, porque não dá para dizer que não está sendo assistencialista, porque o governo Bolsonaro vai dar um monte de dinheiro aí para todo mundo. Mas é isso. Nesse texto aqui, ele vai fazer essa diferença entre o que é assistencialismo e o que é direito. Educação, o Lula, ele faz uma coisa muito ruim. Ele torna a educação um benefício. Quando, na verdade, é um direito, entendeu? Então, as pessoas falam assim, ah, eu estou na universidade graças ao Lula. Eu falei, gente, que triste isso. Isso é populismo, isso é feio. É direito da gente ter. Está na Constituição, a gente tem direito de ter. Né? Então ele inverte, isso fica uma coisa eleitoreira, por isso que o Lula é essa figura tão carismática que ele é. Né? A gente tem dois líderes carismáticos, um de esquerda e um de direita. Eu, particularmente, prefiro o de esquerda, mas eu preferia que a gente não tivesse um líder carismático. Eu queria que a gente superasse essa lógica populista que não leva a gente muito para frente. Né? Aí, no governo Dilma, a gente tem o problema da crise econômica. Né? No governo Lula, a gente teve uma sorte aqui. Né? Aqui a gente teve bons ventos. Bons ventos da economia. Economia mundial. Então, commodities em alta. Sabe o que é commodity, né, gente? A economia, isso é uma coisa importante também a gente falar, quando a gente fala aqui nos dinheiros, financiamento, né? Qual é o problema que está por problema de fundo? Problema de fundo é a balança comercial do país, né? Então, a gente importa produtos manufaturados de alta tecnologia, ou seja, com valor agregado, né? E exporta produtos primários que tem baixo valor agregado, né? Então, a gente exporta grãos e importa computador, importa tecnologia de telecomunicações, a gente importa tudo isso. Né? Então, a gente tem outro problema que é o seguinte, dívida pública muito alta. Né? Então, a gente vai ver que a gente tem muito, o Brasil fica muito complicado, a economia do Brasil é ruim. E quem é prioridade para pagamento dos juros das dívidas? A gente está sempre pagando juros e necessidade de fazer superávit primário. É o nome do dinheiro que a gente economiza da educação, da saúde. A gente economiza dinheiro da educação, da saúde, para pagar a dívida. Né? Então, assim, o governo Fernando Henrique tinha essas metas de fazer superávit primário para pagar as dívidas,
E o governo Lula conseguiu superar as metas do Fernando Henrique Cardoso. Aí a gente pensa, poxa, que legal, ele conseguiu juntar um monte de dinheiro. Não, ele conseguiu juntar um monte de dinheiro tirando da educação para pagar a dívida pública, que tem gente que acha até que a gente não deve nada, né? Que essas dívidas são roubadas, que os bancos roubam a gente. Eu boto fé que os bancos roubam a gente. Então, o Lula teve uma sorte aí, teve mais dinheiro, né? Enfim, fez essa expansão do ensino superior, Dilma, Aí, o que acontece? A gente já vinha... o texto crítico do Saviani critica justamente o financiamento, né? Porque a Dilma faz a prova... uma opção de metas que são justas, são maravilhosas, né, para 10 anos, só que ela não prevê a destinação de recursos, ela prevê a destinação de recursos através do pré-sal, tá? De forma escalonada. De forma escalonada até 2024. Então, os 10% que ela prometeu, não foram assim, ah, a partir de 2014 vai ser 10% do PIB para a educação. Não. Ao final do ciclo, em 2024, é que vão ter os 10%. Tá? Então, os 10%, assim, no primeiro ano, 5,5%, depois 7%, depois não sei o quê, aí até chegar. Só que essa promessa... né? Promessa dos 10% cai, né? Então, como é que eu vou atingir as metas do Plano Nacional de Educação se eu não tenho dinheiro, né? Então, sem dinheiro não tem como atingir as metas, que são justíssimas, tá? Que não são metas impressionantes, não. São metas do tipo acabar com o analfabetismo no Brasil, que é uma coisa absurda. Todos os países não têm analfabetismo, os países ricos, como o Brasil é, e a gente ainda tem gente analfabeta no país, né? Querer que crianças com 8 anos saibam ler e escrever são metas, assim, muito razoáveis, sabe? Educação de jovens e adultos, educação infantil, são coisas completamente básicas que a maioria dos países envolvidos já conseguiu, e a gente ainda não, tá? Aí, não sendo o nosso azar, né, tão grande que, além dessa lei do teto, a gente já vinha mal com falta de dinheiro, já tinha DRU. Aí a gente teve a lei do teto de gastos, diminuiu ainda mais o recurso, e o impacto, mais cortes, tá? E aí, isso aqui é feio, né? O que o Bolsonaro faz? Fez cortes na educação, mas agora está aprovando a PEC, chamada PEC Kamikaze, que é uma PEC, vocês sabem o que é, né? Projeto de emenda constitucional. Então, a nossa Constituição também, ela é toda emendada, né? Os fundos são emendas constitucionais, é um decreto-lei também, de uma forma bem antidemocrática, tá? E aí, o que ele está fazendo? Furou o teto de gastos ainda completamente, medidas populistas que furam o teto de gastos às vésperas das eleições, para se eleger, né? Então, ele não só... O que aconteceu? A maior parte dos países ricos... Como o Brasil é, a gente tem dinheiro, a gente tem uma economia robusta, né? Graças aos ruralistas, verdade seja dita, porque o que a gente mais exporta são grãos, né? Grão, carne, minério. A gente... Esqueci. Pensei outra coisa aqui. Ainda tem mais outro problema, que foi
a crise mundial pela guerra, né? Problema do petróleo e tal, tudo isso. Então, assim, vocês sabem que toda a bancada do PT votou a favor dessas leis do Bolsonaro, né? Eles estão aprovando essa gastança total. Aí você pensa, meu Deus, esse homem é um louco, não sei o quê. Por outro lado, se a gente não ajuda essas pessoas que estão morrendo de fome, né? Se a gente não aumenta, vai ser uma tragédia. Então, todos estão de acordo que o Bolsonaro faça isso. Mas o que a gente tem para o futuro? Tem um futuro muito difícil. Muita inflação e menos recursos para a educação pública. Esse é o futuro que está apresentado aí, né? Então, a tendência é acontecer isso aqui, olha. A quantidade, eu achei essa colocação aqui muito boa, né? Estatização da quantidade e privatização da qualidade. Você quer ensino de superior de qualidade? Antigamente era a Universidade Federal, daqui a pouco vai deixar de ser. Né? Já está deixando de ser para vários níveis, né? Porque não tem qualidade. Então, quem tem dinheiro prefere uma universidade privada de qualidade, porque tem as privadas já... horríveis. Eu acho que já deixou de ser, porque, por exemplo, eu vejo na minha família, meus primos, são poucos que querem fazer o Enem e entrar numa universidade federal, sabe, pública, mas não, assim, para estudar, sabe, não quer aprender, sabe, dessa forma, que é só entrar numa universidade particular, fazer e tá tudo certo, então eu fico... Sim, tem isso também, porque assim, não é, as universidades privadas não são homogêneas, né? Assim como as universidades públicas também não são, né? A gente tem universidades públicas melhores e piores, e tem universidades privadas péssimas, que são só para você se formar sem estudar, como você está falando, mas tem umas que são muito boas, por exemplo, a PUC, né? A PUC de São Paulo, a PUC do Rio, as PUCs, né? Tem outras. Mas também eu acho que ninguém vai, nem todos poderão pagar e... Exatamente. Então, esse é o ponto. Olha só, o que a gente faz? O Estado garante a oferta de quantidade de pouca qualidade. Quem quiser qualidade tem que pagar. Está privatizado. Isso é que é a coisa perversa do neoliberalismo. O neoliberalismo é isso, gente. O cara conseguiu sistematizar numa frase. Entende? Exatamente isso. O governo da quantidade, né? Tem SUS, em todo lugar tem SUS. Agora, tem qualidade? Mais ou menos, dependendo se tem sorte, dependendo se está perto de um grande centro, né? Mas... professora, eu penso que essas situações foram impostas de propósito, sabe? Para conseguir mais, para ganhar sempre mais e não se importar de verdade com a educação ou... Claro, com certeza, com certeza. E depois a gente tem que pensar uma outra coisa, que o mundo ele está globalizado. Isso é outra coisa da ideologia neoliberal, né? Que é a globalização, né? A mundialização da economia. O que quer dizer isso? Tá? Quer dizer que hoje em dia existem empresas, quando a gente fala em coisas privadas, não são empresas nacionais, são empresas internacionais de educação. É um negócio internacional, sabe? Então, não é à toa também que o Brasil está se desindustrializando. É interessante para os países centrais que o Brasil só produza grãos, minério e carne, entendeu? Interessa, né? Porque aí a gente fica sempre dependente deles.
tá? Exatamente, ele só mantém o poder e a gente trabalha como se fosse isso, né? Exatamente, exatamente, né? É uma questão de como é que chama isso? De escala, né? Então, assim, que eu tô, vamos ver meu raciocínio. É aquela coisa que eu falo, né? A divisão social, a divisão sexual do trabalho se dá dentro das casas, dentro dos lares, né? Então, normalmente, numa família patriarcal, não sei o quê, se bem que a gente até discutiu isso no texto da creche domiciliar, né? Que as mulheres ali eram exploradas, mas elas eram as cabeças das famílias, né? No texto de antropologia. Mas o que que acontece? A autora até discute essa coisa do patriarcado para essas famílias, mas normalmente a gente tem os homens sendo os provedores, né, tendo trabalho, e a mulher fazendo trabalho de casa. Essa mulher que faz o trabalho de casa, ela está dependente desse homem que trabalha, né? A razão pela qual muitas mulheres que sofrem violência doméstica, quando elas denunciam, depois elas voltam atrás. Entende? Por quê? Por que elas voltam para casa? Porque elas não têm como sobreviver, elas não têm trabalho, né? Aí a gente fala assim, poxa, mas o trabalho doméstico é trabalho. De fato, o trabalho doméstico é trabalho, mas não é valorizado, né? Tanto ele é tão pouco valorizado quanto o que a gente produz para a economia mundial, né? Os grãos não tem. Então, é aquele exemplo que eu dei para vocês. A gente exporta o grão de café bruto e importa as cápsulas suíças, alemães, que têm altas tecnologias, não sei o quê. Então, a gente perde muito dinheiro com essa brincadeira. Né? Então, é a mesma coisa. Então, isso é a divisão sexual do trabalho no nível doméstico, a divisão social do trabalho, que é o quê? A gente que faz faculdade vai ter os trabalhos melhor remunerados e menos braçais. Vocês sabem disso, né? Pessoas que não estudam vão ter que fazer trabalho braçal, vão ter que trabalhar muito mais do que quem estuda, né? Então, a gente faz uma divisão social do trabalho, né? Quem estuda pode trabalhar menos e ganhar mais, e quem não estuda faz o trabalho braçal. Então, a gente também tem uma relação de dependência onde nós que estudamos estamos no topo, estamos no lugar de poder, né? E essa mesma lógica de dependência se reproduz no nível mundial. Né, que é o que a gente chama de divisão mundial do trabalho. Onde é que eu estava falando disso que eu queria botar o negócio do financiamento? Financiamento. Superávit de lá, divisão mundial do trabalho. Divisão mundial do trabalho e condição de dependência. Dependência econômica do Brasil em relação aos países centrais. E tem outra questão também que é importante aqui, dentro dessa coisa, que eu gosto de falar também, que é a. Como é que eu falo? É uma re. É reestruturação do papel social da escola, né? A escola hoje. A escola hoje, no Brasil, como país periférico e dependente, né? O Brasil é a mulher que fica em casa fazendo o trabalho pesado
não ganha nada e ainda apanha. É isso que o Brasil é no mundo. Infelizmente é, né? Então, a escola hoje, no país periférico, como periférica A, tem menos, não tem mais... a função de educar para qualificação do trabalho. Mas antes, para a contenção de corpos potencialmente perigosos para os quais não há trabalho, não tem mais trabalho para todo mundo, gente. Não tem mais. Professora, eu não entendi porque é reestruturação e não uma estruturação, no caso. Eu queria achar outra palavra que eu não tô lembrando. Não é bem reestruturação, não, mas é uma reformulação. Entendi. Vamos botar assim, reformulação. É porque antigamente era uma coisa e agora é outra, sabe? Reformulação. Entendi. Uma palavra que tipo, as pessoas usam. Mudou, no caso. Uma mudança, ocorreu uma mudança. Antes, exatamente, ocorreu uma mudança, porque antes, qual é o papel social clássico da escola? Né? Por exemplo, quando Getúlio Vargas estava no poder e pensava a escola profissional, né, ele queria realmente, ele precisava qualificar as pessoas, precisava de uma formação profissional de qualidade, técnica de qualidade, para fazer industrialização no Brasil. E ele conseguiu fazer isso na época, né? Tecnicista, o que seja, mas era de qualidade, né? As pessoas saíam formadas, faziam SESC, faziam SENAI, saíam torneiros mecânicos, saíam o que fosse, né? O Lula, por exemplo, se formou assim, né? E estava qualificado para ter um trabalho, sabe? Virou presidente do Brasil, né? Entendi. Graças ao ensino técnico que foi feito durante o governo Getúlio Vargas, né? Hoje em dia, não tem o menor interesse se a pessoa vai ser... Não tem trabalho para todo mundo. Se todo mundo que está na escola tivesse uma formação qualificada, a gente ia ter um monte de desempregado. A gente tem um monte de desempregado, entendeu? Não tem emprego qualificado para tanta gente. Não existe. Não existe, né? E o Brasil ocupa um lugar na divisão mundial do trabalho que requer pouca qualificação do trabalho. Então, para que gastar dinheiro numa educação num país como esse? Para nada, entendeu? Mas a gente precisa, tá? Outra função da escola, nestes países, é formar um mercado consumidor, né? Quer dizer, a pessoa precisa formar um mercado de pessoas subempregadas. Não existe mais emprego, né, gente? Emprego não existe mais, existe. Existe job, não é isso que vocês falam? Job. As pessoas têm jobs, não tem mais emprego, entendeu? Então, a pessoa tem um job e o job garante que a pessoa seja capaz de comprar uma bebida, comprar uma coisa, fazer um lanche, comprar um não sei o quê, entendeu? E essas coisas, comprar uma mochila, comprar uma coisa que goste. E é para isso que serve a educação hoje num país periférico como o nosso. Então, todo aquele negócio que na educação se fala muito, na pedagogia, eles não querem formar pessoas críticas, que aí as pessoas... Nada, diz bobagem, gente, não tem. Formar pessoa crítica é um negócio que não depende da escola, não, né? Você tem pensamento crítico, não garante que você vai for... Você pode ter pessoas muito bem qualificadas e não serem críticas. E podem ter pessoas críticas, mas isso não garante que a gente vai
votar bem e que vai fazer revolução. Não faz revolução. Tem um monte de massa crítica na universidade, por exemplo. Em tese, todos os professores universitários são críticos, inteligentes, etc. e tal. E o que, que eles fazem na universidade? Reproduzem as mesmas coisas. Fazem tudo igualzinho. São capitalistas. A palavra consumidor, cadê, gente? Mas, professora, a senhora não acha que a universidade é... não é que vai criar pensamento crítico, porque todo mundo tem pensamento crítico, mas não é que vai, assim, fazer a gente repensar algumas coisas? Ah, eu acho. Não acho mesmo. Não acho mesmo. Não acho mesmo. Eu gostaria de achar isso. Já até achei. Eu quis ser professora universitária porque eu achava que eu ia ter um monte de companheiros críticos. Não encontro, não, gente. Eu encontro um monte de empreendedores que querem subir na carreira, custe o que custar, que querem acumular capital, são super capitalistas, são empreendedores acadêmicos, a maioria, entendeu? Que quando arranja uma brecha, sai de Angra dos Reis, não tem mocinho nessa história, não, gente. Não tem, não. Tem muito discurso, tem muita discurseira, tem muita coisa que se escreve nos artigos, lindo, maravilhoso. Mas depois você vê qual é a importância que os professores dão, por exemplo, para a docência na graduação. Zero. Muito pouco. São poucos professores que se dedicam à docência. Eles querem fazer uma prova de múltipla escolha para ter o menos de trabalho possível, né? Aparecem o menos possível. Querendo dizer. Não, eu estou dizendo, não estou querendo, não, estou dizendo mesmo. Não, o que a senhora está querendo dizer, assim, realmente qual é o papel do professor na universidade? Gente, o principal, a maior parte dos professores, não estou falando de todos, mas a maior parte dos professores universitários, tanto é, por exemplo, no nosso instituto, a gente não consegue fazer uma reunião pedagógica, ninguém está preocupado. Se você marca uma reunião pedagógica, não aparece ninguém. Ninguém. Eles querem saber quando é que eles vão se afastar, se eles foram aprovados, se foi aprovada a promoção, entendeu? Aí a gente fala assim, gente, eu estou com dificuldade com os alunos, eles estão lendo muito mal, como é que a gente faz isso? Eles não estão vindo à aula, como é que... Ah, mas não, isso é uma falha. Ninguém quer discutir isso. Ninguém quer discutir isso. A pessoa quer cuidar dos seus negócios. Porque dentro da universidade existem vários negócios, negócios que dão dinheiro. Entendeu? Projetos que aumentam o salário dos professores. Eu ganho meu salário base, eu não tenho mais nenhum acréscimo no meu salário. Mas cada projeto que a pessoa faz, ela ganha mais dinheiro. Entendeu? Se você for mais produtivo, você ganha mais. As pessoas vão se aposentar com mais dinheiro do que eu. Entende? Por quê? Porque eu perco tempo dando aula e corrigindo o trabalho de aluno de graduação. Que para a maioria dos professores, isso é perda de tempo. O importante é estar na banca de mestrado, estar na banca de doutorado, botar banca, dar aula na pós-graduação. O importante é ter o projeto de extensão com a prefeitura, que não sei o quê, e ganhar um monte de dinheiro. Não, não, não. É isso. E ir subindo, entendeu? E subindo, ser professor titular, né? Porque a gente tem uma carreira. E depois a gente vai ganhando mais conforme a gente vai subindo, só que a gente vai subindo dentro dessa lógica neoliberal. Você acha que esses professores críticos foram capazes de lutar contra essa lógica neoliberal dentro da universidade? Não. É essa lógica neoliberal que impera dentro da universidade. Quem é que consegue estar na, por exemplo, agora há pouco teve um edital para dar aula na pós-graduação. Eu gostaria de dar aula na pós-graduação, né? Mas eu não estou apta, por quê? Eles veem se eu sou boa professora, se os meus textos são bons? Não, eles veem quantos artigos eu publiquei. Eu, no caso, publiquei menos do que o edital exigia. Como é que eu faço para publicar? Como é que eu faço para publicar mais artigos dando menos aula? Entendeu? Faltando na graduação, dando uma prova de múltipla escolha para os meus alunos para não perder tempo com correção. Aí eu tenho mais tempo
para juntar o capital que eu preciso para subir na minha carreira. É assim que funciona. Então, cadê o pensamento crítico? Eles escrevem, né? É muito engraçado, porque eles escrevem sobre isso, que é importante o pensamento crítico, né? Mas qual é a prática? É essa. Ah, entendi, entendi. Não, tá entendendo? Não tem prática, na verdade. É só... Não tem, gente. É artificial, né? É, então assim, não é uma praxis. Eles falam da praxis, não sei o quê. Quer ver outra prática que existe na universidade que eu acho completamente capitalista e absurda? Os grupos de pesquisa que colocam alunos para trabalhar nos grupos de pesquisa, né? E aquilo ali, gente, é a exploração da mão de obra dos estudantes. Bota os estudantes para trabalhar, entende? Como é que as pessoas conseguem produzir tantos artigos? Fazendo isso. Porque uma pessoa sozinha produzindo artigo, ela não consegue. Mas se você pega os alunos e fala, você faz a pesquisa bibliográfica, você escreve isso, você faz aquilo, você vai no campo e faz entrevista. Aí eu pego todos aquele material, eu crio uma indústria de produzir artigo. Está entendendo? Então, a gente está em Angra, né? Mas se você vai nos lugares mais centrais dentro da universidade, porque a divisão social do trabalho também acontece dentro da universidade, entendeu? Acontece entre os campi de interior e os campi da sede, entendeu? A gente, nós somos os explorados, né? Entende? Então, essa lógica da exploração, que é o coração, o espírito do capitalismo, ele está em todo lugar, inclusive na universidade, que terceirizou os funcionários, né? Que terceiriza o trabalho. Olha, eu tenho uma conhecida que até faleceu. E uma vez, a mãe de um amigo do meu filho, e a gente conversando, ela era professora universitária também, ela comentou assim, eu falei assim, ai, nossa, eu tô preparando um artigo, nossa, um trabalho danado, depois ter que formatar tudo naquelas regras da não era nem da ABNT, era para um congresso internacional, e aí ele exigia outras regras de para botar bibliografia, eu falei, ai, eu tenho tanto tempo com isso. Ela falou, meu Deus, você perde tanto tempo com isso, por que você não dá para os seus escravos fazerem? Eu falei, escravos? A que você está se referindo? Aos bolsistas, gente, claro. Bolsista serve para quê? Para isso. Está entendendo, Eiza? Então, eu acho que é sempre isso, consumir, consumir, consumir e em todas as áreas. E ser o mais, e aumentar. Isso, não se importar realmente com... Não eu achei, eu lembrei até da pergunta que a senhora falou, vocês, antes de começar, vocês querem realmente ser professores? Eu fiquei, caramba, tem tudo a ver com isso, porque não adianta a gente não querer crescer profissionalmente e pensar só em... acumular dinheiro. Exatamente. Para gastar mais. É isso que impera, gente. Eu sou hippie, entendeu? Na minha época, fazer revolução era ser hippie. Então, eu consumi menos, entendeu? Eu ando de sandália havaiana, ando de bicicleta. Eu sou velha, meu negócio é esse. Então, eu não entendo essas revoluções que não passam por isso. Não consigo entender. Então, a minha lógica é ser simples, gastar menos, sei, e fazer as coisas que eu acho certo. Né? Não quero muito, não quero ser a pequena Miss Sunshine. É porque eu acredito que com a mídia e as coisas, as informações que a gente tem hoje, a gente se torna muito consumidor e acaba mesmo que sendo escravo de criar algum trabalho para poder pagar as coisas. Mas você repara que quando a gente pensa em consumo, em mercado, normalmente a gente pensa em lojas de grife, né? Em coisas assim. Mas existe todo um mercado acadêmico também, né? Que é o quê? As palestras, quem é que dá palestra, quem convida quem para dar palestra, tem um mercado nisso aí, quem convida quem para fazer parte da banca, entendeu? Por exemplo, a mim ninguém me convida para ser banca de nada, né? Eu gostaria de participar, mas não me convidam. Por quê? Porque a regra é fazer banca é uma
associação entre amigos, é uma ação entre amigos, entendeu? Então, você pega um trabalho ruim, que foi do seu colega, o seu colega orientou um TCC ruim, tá? Mas o que, que ele quer? Ele quer ajudar o aluno a fazer um TCC bom? Não, porque isso não vale ponto para ele conseguir a se credenciar para dar aula na pós-graduação, que é o que faz ele subir na carreira. Não adianta nada, não tem, eu não estou inventando isso, está no mercado, entendeu? Orientação de TCC não vale nada. Quantas aulas eu dei, se a qualidade da aula, se eu dei mais aula, quantos trabalhos eu devolvi, corrigi, nada disso vale. Nada disso vale. O que vale é quantos trabalhos você publicou. Então, o que, que as pessoas fazem? Aquele trabalho de TCC que está super mal feito, que foi orientado nas coxas, né? A pessoa vai chamar quem para avaliar? Vai chamar um amigo. Entendeu? Um professor amigo. Aí o professor amigo fala, bom, olha, tem alguns probleminhas, mas eu acho que não, tá legal, o trabalho tá bom, tem coisas boas e tal. E aí qual é a regra? Depois, quando esse tiver um trabalho ruim para ser avaliado, vai chamar esse mesmo amiguinho que também já deu a nota boa para o seu aluno ruinzinho, entendeu? E todo mundo vai ficar bem, e todo mundo finge que está bem, aí ganha 10 todo mundo, ninguém se aborrece com isso, entendeu? Eu acredito que o grande erro é as pessoas pensarem que só se beneficiarem, sabe? Não pensarem no próximo. Mas, professora, se a senhora fizer uma palestra, eu ia voar de A senhora falou, não muda nada. Muda sim, para mim, eu não tinha esse método aí de fazer prova, de ser avaliada, mas para mim tá sendo muito valioso sim, e a senhora falou, não muda nada, mas muda sim. Assim, também. Não fica com esse pensamento. Bom escutar isso. Não, eu escuto, mas é um trabalho de formiguinha, gente, é um trabalho assim. Professora, muito... é difícil, mas professores como a senhora, que assim, surgindo nada no nosso período, parece que alerta a mente, muito sabe, bom. Dá uma luz, então... A senhora falou, não muda nada. No fundo, eu vou dizer para vocês, eu sou hippie e cristã, né? É verdade, eu sou muito fé, cristã. Né? Eu tenho Cristo no meu nome, né? Eu sou Andréia Cristina. É verdade. E eu acho que essa coisa que você está falando, Eiza, do pensar no coletivo, isso é princípio cristão. Eu acho que isso é ser de esquerda, entendeu? Então, toda vez que eu vejo um privilégio, uma coisa que só alguns podem ter, eu já penso, poxa, que chato, por que só alguns podem ter? Entendeu? Por que os alunos que têm a nota um pouquinho mais baixa, os professores que têm a nota um pouquinho mais baixa nos concursos, têm que trabalhar num lugar que é tão ruim quanto é o campus de Angra? Não é sacanagem isso? Isso não é justo, né? Se você for ver como é que os dinheiros se distribuem dentro da universidade, dentro da UF, é uma sacanagem, gente. Sabe? Tem muito mais dinheiro para as engenharias, para as arquiteturas, para as humanas, qualquer coisa, sabe? Na UERJ, eu dei aula na UERJ, era um negócio impressionante. Eu não me lembro qual era o andar da faculdade de Direito. O andar da faculdade de Direito era toda tapetada, era tudo assim, primeiro mundo. Era um negócio assim, muito, muito... E era impressionante. O 12º andar, que era o último andar, era o andar da educação. Tinha goteira, tinha balde, entendeu? Com gota, tudo caindo aos pedaços, tudo quebrado. Quer dizer, então, essa divisão social do trabalho, essa coisa de ter ricos e pobres, é o espírito do capitalismo. Vai sempre ter. Entendeu? Sempre tem. E o homem não larga a mão disso. Isso sempre existiu. A pessoa quer ter mais do que o outro. Ela não se contenta em ter o mesmo. Ela quer ter mais. Entendeu? Ela quer ter mais um pouquinho. Né? Isso é muito triste, professora. A senhora falando da questão de um amigo ajuda o outro para dar banco e tudo mais. Isso é muito triste, porque é sempre as pessoas tentando dar a volta... É por cima, para sempre crescer na vida e esquecer todos os outros, dando seu jeitinho, né? E eu vou dizer uma coisa para vocês, e um pouquinho disso a gente tem que ter, porque senão a gente morre de fome.
Entendeu? Não pode ir contra eles, junte-se a eles, né? É, não, assim, sei lá, sabe o que eu tento? Assim, eu sofro muito, porque eu gostaria, eu tenho problemas éticos na minha cabeça, entendeu? Eu fico, meu Deus, como eu vou aprovar esses alunos? Eles não estão bons ainda. Ai, mas eu tenho que fazer alguma coisa para ajudar. Eu vou fazer um outro material didático. Eles têm que aprender, eles têm que aprender, eles têm que melhorar a escrita. Eu fico preocupada, entendeu? Por quê? Porque vocês vão ser professores. E sabe qual é a pior notícia? Os melhores de vocês não vão ser professores, não vão para a sala de aula. Sabe quem é que vai para a sala de aula? Os piores de vocês. Em geral, é isso que acontece. Isso é pior ainda. Entendeu? Porque a pessoa que vê que tem uma possibilidade de ter um outro trabalho, de, sei lá, ser professor universitário, entendeu? Você vê, a gente tem vários professores, colegas, professores de vocês que são pedagogos, né? Por que que eles não foram para a sala de aula? Tem uns que nunca foram, nunca, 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 porque eles eram os melhores ali e pensaram, pô, vou para o ensino superior que ganha mais, está certo, entendeu? Então, assim, eu acho meio fake a pessoa ficar fazendo um discurso, não sei o quê, e no final das contas está todo mundo submetido a isso, né? O que eu já vi na universidade, gente, é uma coisa de louco. Cada coisa, cada barbaridade, sabe? Panelinha, amigo dos amigos, aí consegue não sei o quê, É isso passa aí, tem em todo lugar. todo lugar. Então, assim, tem mais gente crítica? Não tem nada, tem tudo igual. Eu tenho um livro que é muito legal, que fala. É um livro sobre a estupidez humana. Ele tem uma tese que é um italiano, que eu sempre esqueço o nome. Ele tem uma tese que é a seguinte: ele diz que a estupidez é sempre tem sempre na mesma proporção em qualquer lugar que seja e é sempre maior do que a gente pode imaginar. Então, assim, as almas cebosas, os escrotos, os egoístas, tem sempre na mesma proporção, e são muitos, são sempre mais do que a gente pensa, em todo lugar, entendeu? Aí você pensa, não, mas na universidade deve ter menos, né? Não, igual, na mesma proporção, igual. Pô, mas a pessoa estuda e mesmo assim, mas a pessoa escreve sobre o senso crítico, sobre não sei o quê, mesmo assim. Escreve contra o capitalismo, mesmo assim. Então é uma doideira. Eu atualmente não quero ser pequena Miss Sunshine. Vocês viram esse filme, gente? Alguém viu? Ah, veja, é um filme tão bonito. Nunca vi, mas já ouvi falar. Ah, é um filme muito legal. É um filme muito legal. Que fala disso, né? Porque a gente vive num mundo onde o mais importante é o sucesso, né? É você ter sucesso, ter sucesso. Isso estraga muito a vida da gente, né? Cria assim um nível de competição o tempo inteiro. É muito ruim. É muito ruim. Poxa, para vocês que estão começando, nossa senhora, que o mundo nunca teve tão competitivo, né? O professor, até para quem já passou por isso, é o que eu falo também. Vale a pena persistir, né? Porque a gente vive mesmo num mundo cruel, é Muito. frio, é muito É, triste. e não tem Mas jeito, né? não Também não tem. vai fazer assim, vou fazer o quê? Vou desistir? Não Não, não pode, tem como desistir. A igual. gente tem que negociar. Agora, eu acho muito saudável a pessoa que tem um nível de sofrimento, entendeu? Porque significa que ela não veste a camisa feliz da vida, porque vestir a camisa desse mundo, gente, é uma prova de que você é um escroto, É, tá né? pesando aí na terra sem ter feito nada, sem contribuir com nada, e Eu continua. tenho, eu fico vendo os privilégios, eu me acho super privilegiada, gente, porque a pessoa, eu já nasci mais ou menos bem, numa família de classe média, né? Consegui estudar em escolas públicas ótimas a vida inteira, né? Consegui um emprego público federal. Gente, eu sou elite nesse país, né? Mas eu não fico feliz com isso, sabe? Eu fico assim, putz, que ruim que eu tenho e o outro não tem. Juro por Deus, eu fico sofrendo, entendeu? Eu não fico feliz da minha vida. Não consigo ficar feliz da minha vida com isso. Eu fico querendo, porque assim, qual é a profissão da gente? Dar o curso de pedagogia, eu estou formando futuros professores, não dos meus filhos e dos meus netos. Meus filhos já estudaram em escola particular, já pude bancar meu marido, no caso, né?
pôde bancar estudo para eles, né? Agora, a maioria dos professores que dão aula na pedagogia não tem seus filhos em escola pública, sabe? Então, a gente passa a mão na cabeça... Professora, a senhora falou tudo. Quando eu fazia estágio, por exemplo, tinha elite aqui no Rio, né? Elite, colégio elite, e do lado tinha a escola dentro da comunidade. E aí a professora ficava, ei, você pode ficar com a turma só um minutinho, que vai ter uma apresentação lá na escola do meu filho, ou qualquer coisa do tipo, ela não se preocupava. E eu achava, assim, chocante, porque ela... Não é que ela não ligava para as crianças, mas ela tratava de uma forma diferente. E quando ela falava da escola particular do filho, ela ficava toda orgulhosa. Eu ficava assim, caramba. É muito triste. E eu lembrei disso agora, a senhora falou de... Pois é, então assim, uma coisa que eu acho, sabe, na pedagogia, é que normalmente essa coisa de ajudar vocês, de ser empático, de passar a mão na cabeça, eu acho que é desrespeitoso. Normalmente, eu não gostaria de ser tratada assim, entendeu? Ao contrário, eu acho que vocês têm capacidade de ser muito mais, entendeu? Só que as pessoas não querem ter trabalho, né? E depois, assim, vocês vão dar aula nas escolas públicas mesmo, né? Azar, entendeu? No fundo, é isso, eu acho, né? Sei lá, estou muito desgostosa, gente. Desculpa o desabafo. Todos os dias a gente tem que lutar, né, para que melhore sempre, né, professora? Porque está difícil mesmo, se você for encarar a realidade. Eu acho assim, se eu tenho o privilégio de ter meu trabalho, ter uma certa estabilidade, o mínimo que eu tenho que fazer, eu não quero mais. É verdade. É fazer um bom trabalho, né? Assim, me dedicar, eu gosto de ser dedicada. É, e aí, quando a gente escuta isso assim, de agradecimento sério, dá assim, ai, que bom, vale a pena. E são poucos, porque a maioria é tipo, Que não desiste, vamos lá. A mente de todo mundo não vai mudar, porque realmente tem alguns que não estão nem aí. Mas ver que a senhora se importa e tal, aí agora tá ajudando, fazendo esse trabalho, a gente pensa, tipo, não é ser professor, querer transformar... As pessoas falam, querer transformar os pensamentos. Não é... A senhora falou, não adianta nada. Eu acho que adianta sim, que... Que bom, a gente não vai fazer os trabalhos mais como pensava antes. E agora, toda vez que algum professor mandar múltipla escolha, eu vou pensar, pô, Andréia, não ia gostar disso. Ah, e vocês deviam falar também. Pô, pera lá, gente. Corrija aí meu trabalho, caramba, né? Sei lá, não sei. Mas, enfim, então, olha só, eu vou mandar esse negocinho para vocês da aula de hoje. E aí eu acho que fica mais fácil, assim, né? Fazer um trabalho só. Tá ótimo. Não é isso? Sim, então, só resumindo. A gente podia fazer, daquela forma, uma lauda, no mínimo, né? Uhum. E comparando de um governo até o outro. Vocês têm que pegar três textos. É resenha, professora? Entendeu? Tá. Não. É texto, tá? E aí você faz uma redação, bota um título. Isso também eu acho legal. Faz tipo um artigozinho, uma coisa que pode ser postada em algum lugar, entendeu? Uhum. Tá. E aí a gente pode até socializar mesmo essa coisa que vocês vão produzir, pensar assim, fazer uma reflexão a partir de três textos desses aqui. Mas são obrigatórios esses textos e tem que ser três. E tem que fazer uma pequena citação de cada um. Aí vocês pensam a redação, o tema que vocês quiserem, tema livre, entendeu? Pensam um tema, pensam um eixo, né? Na hora de fazer o trabalho, pensa sempre um parágrafo inicial, apresentando, né? Estabelece e um parágrafo final concluindo. Isso é importante também, né? Para uma redação. Então, uma redação assim, bacaninha. Tá bom, gente? Eu vou lá fazer minha fisioterapia. Obrigada a vocês. Tá bom. Obrigada. Muito obrigada. Beijo. Tchau, meninas. Tchau. Obrigado, professora. Tchau. Tem meninos. Tchau.